E aí, quer comprar diamantes mais barato e ainda ganhar bônus na sua recarga? Sim, isso mesmo, mais barato e ainda ganha bônus na sua recarga. Então vai aqui na descrição do vídeo, entra no site da Smilione, só você vir aqui em seguir em Free Fire e aqui você vai encontrar as melhores promoções, os melhores preços, vai ganhar bônus na sua recarga e além disso você pode pagar de diversas formas. O link tá aqui na descrição, compra lá os seus diamantes da Smilione, vai ganhar bônus de 10% e ainda aquele descontão insano, fechou? Smilione, link tá aqui na descrição, hein? Opa, quem tá ganhando aí codinho, diamantes, presentes e muita coisa zica no seu Free Fire? Sim, você quer ganhar tudo isso agora? Então faz o seguinte: vai aqui na descrição do vídeo, baixa o aplicativo da Twitch. Pra quem não sabe, Twitch é o lugar que eu faço live. Sim, eu faço live todos os dias lá. E lá você vai ganhar tudo isso. Sim, você baixa o aplicativo aqui no meu link que tá na descrição. Ele é pra Android e pra iOS. Depois de ter baixado, você vai clicar aqui em cima pra criar sua conta. Você cria com e-mail ou número de telefone. E depois disso, você clica aqui em pesquisa pro JFF e vai encontrar o meu perfil aqui oficial, tá? Você vai clicar aqui em seguir e vai ativar o sininho aqui para receber as notificações. E depois disso é só deixar o aplicativo instalado. E quando receber notificaçãozinha do aplicativo, se entra na live que você vai ganhar tudo isso, fechou? Então o link tá na descrição. Bora pro vídeo. Oi, gente, eu sou o Jotinho, sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal, rapaziada. Dessa vez eu trago novidades para vocês do Free Fire. Chegou o bandeirão e eu vou mostrar para vocês como vocês podem estar conseguindo ganhar o bandeirão aí no seu Free Fire, fechou, rapaziada? Mas antes de tudo, tropa, já desafio você deixar aquele like, se inscrever aqui no canal e ativar o sininho com o seu dedo mínimo em 10 segundos. Se você conseguir, eu vou dar 200 diamantes. Vamos lá, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Se você conseguiu, comente seu link aí embaixo. E agora, se você quer ganhar código de diamante, faz o seguinte: me segue no Instagram e curta essa foto que tá aparecendo aí na tela, que eu vou dar código pra você no meu Instagram. Vou tá dando 10 segundos se você tá indo lá. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Quero ver geral lá no Instagram, fechou, rapaziada? Outra coisa, gente, se você quer ganhar código da barba, código da Dina Angelical, código da calça angelical e vários outros código, vai aqui na descrição do vídeo ou no primeiro site do comentário fixado. Entra lá e pega seu código. E se você quer ganhar diamantes de graça, vai no segundo link do comentário fixado ou aqui na descrição do vídeo também e pega seus diamantes lá, fechou, rapaziada? Então entra lá e aproveita, fechou, tropinha? Bom, gente, chegou aqui o evento da loja do desejo, né? Que é o evento do bandeirão, tá, rapaziada? Eu não peguei o meu ainda, eu vou deixar pegar ele em live, tá, com vocês lá na Twitch. E aqui basicamente você tem que escolher, né, duas skins que você quer pegar. Mano, pra ser sincero, essa aqui eu já tenho, essa também, essas daqui é feminina, eu vou ter que colocar essa aqui, ó, pronto. Tá, e aí o outro personagem, peraí, seleciona um item para que o grande prêmio, tá, beleza. Então, e aqui a gente vai colocar o bandeirão, óbvio, né, rapaziada? Então, ó, confirmar a escolha, beleza, vamos aqui, e tá aqui pra gente girar, né? Eu vou dar um primeiro giro aqui pra vocês. Vamos ver o que vai sair. Mas eu já pego o bandeirão logo de cara, mano. Ia ser insano, tropa. Ah, eu vou girar, mano. Vamos ver o que vai dar aí, ó. Vou deixar aí. Não vai vir o bandeirão tão fácil, né, rapaziada? Bom, vou girar o resto em live aí, tá, rapaziada? Pra mostrar pra vocês. Mas vocês devem estar falando: Josinho, como é que a gente vai conseguir o bandeirão de graça? Bom, rapaziada, eu vou estar ajudando vocês a pegar ele. Eu vou estar dando a vocês o bandeirão. Vou estar sorteando o bandeirão pra vocês aí. Que isso, mano? Máquina do tempo. Então tá, né? E basicamente vai ser aonde, Jotinha? Basicamente vai ser na Twitch, na minha live, tá, rapaziada? Você vai fazer o seguinte: você vai baixar o aplicativo da Twitch agora. O link dele tá aqui na descrição. Ele é pra Android e iOS, tá? Você tem que baixar ele no meu link. Depois de baixar o aplicativo, você vai fazer o seguinte: você vai abrir ele aí no seu celular, tá, rapaziada? E aqui em cima você vai clicar pra criar sua conta. Você cria conta com seu e-mail ou número de telefone, tá? E depois de ter criado sua conta, você vai colocar aqui pra pesquisar e pesquisa pro JFF. E você vai estar encontrando o meu perfil oficial aqui, tá? Onde vocês vai estar assim, ó, pra seguir, você clica aqui em seguir, tá, rapaziada? E depois você clica aqui no sininho e ativa as notificações aí pra você receber notificação da live, tá, rapaziada? Bom, depois disso é só você vir aqui no chat e comentar bandeirão, tá, rapaziada? E aguardar eu começar a live. Você deixa o aplicativo aí instalado no seu celular, tá? Quando eu começar a live, eu vou estar dando bandeirão pra vocês, rapaziadazinha. Tem live todos os dias aqui, é aqui que eu faço live todos os dias, tá, rapaziada? Então, se você gosta de assistir live também, é por aqui. E aqui tem código, tem personagem de graça, tem diamantes, tem muita coisa pra vocês. E vai ter o bandeirão. Então aproveita, baixa aí e segue lá. Fechou, tropinha? Então basicamente esse é o vídeo. Eu espero que eu consiga ajudar vocês. Espero que vocês tenham gostado do vídeo aí, rapaziada. É isso, tropa. Aquele abraço, valeu, falou e fui.